me angustiar. Clamei ao Senhor, Ele ouviu minha voz. Ele ouviu a minha voz. Perdido me encontrou, da morte me livrou. Quebrou as barreiras, quebrou as barreiras. Senti-me preso ao meu prazer em mim, pois hoje eu conheço liberdade no Senhor. Livre sou. Meu Deus. E aí, meu pé? Cara, eu gostei do som. Agora só tem uma ideia aqui, legal. Você é o cara. Presente de palco com uma plástica legal. Agora o presente de palco é zero. Mas você tem, né? Entendeu? Uma dica. Quando você for interagir com o público, olha pra eles, comunica. Dá um sorriso. Entendeu? Que seu sorriso lindo. Tá bom? Trabalha isso um pouquinho, que você tem. Só tá faltando isso. Vai, voz, ó. Luquinha. A gente fala isso desde o primeiro programa e vai continuar repetindo. Jurado tá aqui só pra depois a performance, depois a apresentação. Enquanto isso, aí ó, tá a plateia, tá o pessoal. Então, assim, gostei da voz, acho que tem que melhorar um pouco. Às vezes eu vi você, não desafinando, mas às vezes dá pra melhorar. E a presença de palco, mas passou. Olha só, eu achei bacana a sua voz, né? Pela voz, mas pela presença de palco, eu acho que falta ainda. Então me emocionou. É, eu acho que essa música tinha muito argumento pra você me emocionar, mas acho que faltou emoção nisso aí. Bacana.